E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Rodrigo, do time de suporte aqui da Tiny, e nesse vídeo vamos aprender como enviar os seus produtos cadastrados no Tiny para a Shopify. Vamos lá? O primeiro passo na sua conta Tiny vai ser acessar o menu lateral, em Cadastros, Produtos. Para enviar individualmente, vamos clicar sobre o menu de contexto de um produto e enviar para o e-commerce. Vamos selecionar a nossa plataforma. E por padrão, a opção de atualização de estoque já vai vir marcada e poderá ser desmarcada caso seja necessário. Então vamos clicar em avançar. Aqui faremos uma pré-visualização do conteúdo que será enviado para a Shopify. Estando tudo certo, poderemos clicar em enviar. Pronto, nosso produto foi enviado com sucesso. Agora faremos o envio dos produtos selecionados. Selecionando os produtos que desejamos enviar no checkbox e clicando em Enviar para o e-commerce. Aqui teremos uma nova opção para parar o envio em lote caso algum produto seja rejeitado no meio do envio. Então vamos clicar em Avançar. Teremos novamente uma pré-visualização das informações enviadas e clicaremos em Enviar. Pronto, nossos produtos foram enviados. Agora faremos o envio em lote de nossos produtos selecionando a página inteira de produtos. Clicando em Enviar para o e-commerce, aparecerá no topo da tela a opção para selecionar todos os produtos que temos cadastrados, podendo então selecionar para que todas as páginas de produtos sejam enviadas. Teremos novamente a página de pré-visualização e clicaremos em Enviar. Agora, todos os nossos produtos foram enviados com sucesso. Pronto, pessoal! Vimos como fazer o envio dos seus produtos para a Shopify de forma individual, produtos selecionados e também envio de produtos em lote. Qualquer dúvida, nosso time de suporte está à disposição. Até a próxima!